¿Qué representa este momento, señor? Algo hermoso. Cada año se hace por devoción. Soy la fe del mundo. Güey, si llega, güey. Já a promessa que foi proclamada, faça acontecer, que faça cumprir hoje em nossas vidas, não só na nossa, mas na vida de todos os jovens brasileiros que estão apoiando o chamado de apoio aos corações de cada um, como nas bombas de Canaã, mãe, as crises. Com permiso, bola, mandita.